mim dá o fake half cab heel flip. Eu venho na base de fake. Deixo o pé da frente com o calcanhar bem cheio e o pé de trás bem pressionado com os dedos no tail. No momento que eu bato o tail, eu giro o fake half cab, espero ele girar metade e chuto o heel flip nisso. Depois que ele completa todo o giro do heel flip e o fake half cab, eu piso ele na sequência. Fake half cab heel. I've got the pouty look on my face, but it won't.